Pode crer que meu nível sobe. Esse é o Bob que fez um Bob. Tem todo o trampo do Bob. Tá tranquilo sem revanche. Cê tá ligado, meu mano, que agora o grid já chega mandando uma plancha. É o Bob real, né? O Bob fake. Depois da aldeia vende milk shake. Yake, não sou fake, não sou nada. Isso aí, aí Bob, você é um bom MC. É, eu sou batalhador. Ele vende milk shake também dá selinho em jogador. Mas não é esse assunto. Eu sou batalhador e da aldeia, meu mano, ele é o apresentador. Shake, Emerson, que tem som e tudo. Que também sabe fazer bagulho com conteúdo. Eu posso ser o mais lixo no caminho, mas pelo menos apresentando um tom esporro que... Mano, agora eu sobrevivo. Não tem como ser o mais lixo se o Gold ainda tá vivo. Por enquanto não, quem sabe numa próxima vida. E manda em cima da batida. Eu não queria falar, esse vídeo vai sair, eu sou veloz. Eu queria explanar que eu expulsei ele da mente. Nós expulsei o Krauk junto, mas ele mais ainda, porque tem a cara feia, a rima também não é linda. É assim, agora eu vou levando o verso do começo ao fim. Você tá ligado, mano, que agora também eu canto a trilha na mente. Pois aqui eu canto Alice no País das Maravilhas. Alice nos País das Maravilhas. Igual disse, a rima nunca foi uma maravilha. Igual disse, envergonha minha banca. Você consegue ser entre os cinco piores de Sampa. Mano, isso aqui é fato. Alguém tem veneno porque eu vou distribuir pra esse rato. Não adianta, cê tá ligado, eu faço improvisado. Vou ter que espantar o Kawan MC frustrado. Kawan rima assim, ele não é veloz. Ele deve ter uns 23 anos e não tem mais voz. Eu não tô te entendendo, Kawan, cê tem 50 anos. Ou será que você é um virgem de 40 anos? É um virgem de 40 anos sim, mas agora é trans. Isso é bacana, o vulgo dele é Kawana. Vou espancar ele em qualquer ano. Por isso, mano, que eu chego no verso agora eu já tô somando. Realmente, meu mano, o nome dele é Kawana. Quando batalha comigo, adora fala da fama, adora fala da grana, adora fala da fama. Mas eu sei que tem bem mais mina dentro da cama. Adora fala da grana, adora fala da fama. Tá de brincadeira, agora adora aventureira. Tá de brincadeira, que ideia puleira. Perde e diz que o Brant acabou com a carreira. Adora fala da grana, fala de mina na cama. Agora na tela passou número 1 do TV Fama. Hey, eu não sou gay, ok? Tentei, nesse vídeo eu tentei. Só que no verso se ausenta. É devo e como assim o talento é dele? É do tamanho do cara que apresenta. É muito pequeno no PRD. Parece a devolução do Arnold. Exatamente, eu encaixo na base. Eu não sou kamikaze. Vitória pro 15 é passada. Primeira fase em razoa todo mundo quando vai pra outro estado. Mas ele foi pra Brasília e me deixou bem envergonhado. Pode ver que esse é o teste. Agora eu vou ter que espancar o lazer de Clap. Tá de brincadeira, você tá ligado, mano, que agora o verso é bacana. Esse mano chamou o Leozinho pra ter fama. Ei, se liga na vida pesada, mano, é muita treta. Não queria espanar Krauk, que eu escrevo suas letras. Muita treta. O Krauk só fala, mas ele nunca comeu uma. Nunca comeu mesmo e ele dança rocha. Os caras explanou que na quebrada dele ele é frouxa. Mas o verso aqui tá azia. Ele não curte sal e nem salto. E nem dela só toma bota lá na parede. Pega todas as minas, isso é verdade. Mas tem um porém. De 12 anos de idade pra baixo, 11, 10 ou 9 ou 8. É, e hip hop eu nunca tive afoito. Olha só que meu verso incendeia. O que falar do segundo maior da aldeia. Você vai se cara na hora. Você tá ligado com ele? Já tinha meu nome, mano, e não tem como. Continua o beat, camarada. É o campeão de semana passada. Sua rima foi muito braba. Você ganhou essa semana sim, mas por que eu não tava? Olha só, mano, se acostuma. Depois de perder 4 seguidas, você tem que ganhar alguma. Sem nem apanhar, não mete o louco, senão de mim você ganha. Mas antes de você ganhar disso agora, eu não brinco. Você ganhou 4 seguidas, antes não ganhei 5, 6, 7, 4 aldeias seguidas na minha conta. Mas hoje em dia você é o mais fraco, ele é ausente de smoke. Só que o papo aqui é reto, desculpa amigo, sua história é mais feia que o Magneto. Você tá ligado que eu não encerro, ele é tão feio que só leva fé. Não, você falhou por inteiro, até porque ele é o Magneto. Eu consigo chorar do Rio de Janeiro, lá da RJ. É tipo assim, ele que é o nocivo, sempre fez a diz pra mim. Olha só que desce do palanque. Esse mano aí foi o que fez o descarrego do tanque. Mas cê tá ligado que é moto em pão. Trampa na padaria, faz descarrego de pão. Descarrego de pão, vai para a fila do sonho. Eu não queria ser um menino tão medonho. Magneto,
Cê é Joyce, sua maior vitória foi perder pro Joyce. Foi perder pro Joyce no The Voice. Agora sim, vou levando do começo ao fim. Porque ideia que não constrói, esse mano me lembra o Krauk, porque ele é um playboy. Ele é um playboy, a mãe tá treta, ele é o mais playboy de todos. Esse daqui é freestyle, eu nunca me fodo. Mãe tá treta, certo, lixo, e agora é pleno. No mundo todo mundo é playboy, só que você é menos. Você é um playboyzão, vou no caminho. Se acha o grande gangsta só porque assaltou o Leozinho. Isso aí não dá, qualquer um vai fazer. Cê tá ligado, meu mano, que você não possa nem dar. Ele não me assaltou, rouba é problema. Ele rouba o banco, rimando, eu roubo a cena. Pronto, é o sistema, muita treta, cê é um bosta. Você não se garante no ataque, nem na resposta. Mano, cê tá de viagem. Esse cara aí é tão gordo que botaram duas imagens. Aí não dá. Eu já tô no look, pra caber o Mota trouxeram uns 3 notebook. Mano, ele deve ser o Fred Krueger, só que ele é o pesadelo dos hambúrguer. Mano, se liga na parada e Mota, essa rima literalmente é muito pesada. Pode pá, agora eu tô de AK, o arqui inimigo do Mota no rap é o BK. Cê tá ligado que eu mostro o conteúdo, ele chega no rap e o mano fala em tudo. Vou comer o BK e depois eu fico back, leg, track, bom, back, rap, flow. Mano, você sabe que isso daqui é improviso, o Mota quebrou todos os palcos e todos que ele fez o show. Agora meu mano introduza, acho que ele é do Rio de Janeiro, cresceu a medusa, mano. Se pá é, essa aqui é a regra, esse é o falso rasta que solta uma pedra. Eia, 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 não, isso a cara é torta e sua cara é muito feia. Eia, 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 agora você toma penha, ganha tudo no museu, mas ganha nada na aldeia. Vai correr igual o Big, assumiu o BMO, paga pensão até pro pai dele. Pode parar, me acompanhe, você é pai do BMO, como se não pega a mamãe? Eles são conhecidos, eu não humilho. Nossa, isso é pesado. O Kant. Nossa, mano. É, né, cara? Na Wii? Não. Salve na Wizera. Sou conhecido por várias paradas, o Kant por mandar trocadilho. O Naui é famoso só por apanhar pro próprio filho. Ilho, ilho, trocadilho, pelo trilho, trilho, trilho. Esse nego drama que eu já humilho, véi. Ei, cê tá ligado, meu mano, conversa de falho. Ei, vou ligar pro nego drama só pra ele vir acender meu cigarro. Cê tá ligado, mano, e agora eu já chego no jogo. Mas só que as mina fala que na cama ele não tem experiência com fogo. Ei, você tá ligado no jogo, que mano, eu não sou bobo. Ei, sabe pro nego drama porque meu time DCP, mas ele bota fogo. Ei, mano, você sabe nessa fita porque ele bota fogo em tudo, mas ele não sabe botar fogo na rima também nesse conteúdo. Demorou, meu mano, o verso aqui é abuso. Esse é o nego drama, perde, fica triste, corta os pulsos. Cê tá ligado, meu mano, agora aqui eu faço improvisação. Ele é o cara que perde e depois chora lá para o lucrão. Ele ganha a primeira edição, mas depois ele já perdeu. Adivinha pra que ele perdeu? Adivinha o que aconteceu? Ele perdeu para o Leozinho na edição passada que ele colou. Porque ele tentou fazer um freestyle mais foda, mas ele não... Ele não acompanhou, você tá ligado, meu camarada. Já pega minha levada, meu mano, rima que é levada. Agora eu sou batalhador, você quer elevar seu limite, eu pego o elevador. Você tá ligado, menino, agora eu já te elimino. Você tá ligado que pra mim você é só pra mim, meu mano. Sei que eu fazer vídeo pro Joe, valeu, meu show. Agora eu já te elimino. Mano, você tá ligado na fita que foda também muito louca. Nicola Bota e você parece um cante flipando, só que com pó na boca. Ei, mano, você tá de touca. Você tá ligado? Deixa eu chegar a fazer um freestyle porque você sabe que eu já tô preparado. Tipo, com um pau na boca, você tá ligado, meu mano, que sua rima é van. Agora muda o portão, Nicola Bota e da Silva chupando o Dan. Você tá ligado, meu mano, que agora você é escroto. Ele é o cara que rima com um pau na boca e isso é. Nicola Bota da Silva que tava até fumando o Gudan. Ele chupou mais o Gudan do que o Fael, chupou uma maçã. Até amanhã, eu já tô sã. Mano, você sabe que eu tenho umas fãs. Mas se você falar merda, não vou catar, eu vou comer as suas duas irmãs. Mano, acho que você não percebeu. Siba, acho que na HB20 esse mano bebeu. Pode ter certeza que o Kant faz freestyle aqui, não demorou. Ei, olha o Krauk em cima, meu mano, esse mano engordou. É isso, família, fizemos aqui uma brincadeira. É só brincadeira mesmo a todos os MCs que participaram. Não é nada pessoal, é só um freestyle mesmo. É, exatamente, mas respeito a todos os MCs, não leva em coração. Mas... é um quadro pra treinar ataque mesmo, vai passando os MCs na tela e você eles tem que atacar aqui, né, mano? É, exatamente. Mas é isso, mano, esse foi o bagulho. Se inscreve no canal da Aldeia pra ter mais novidades no bagulho. Nos segue na rede social, fala a sua. Mano, minha segue só no Insta, é cantmc_oficial, e deixa muito like aí nesse vídeo. É, segue no Insta, rapaziada, Leozinho, Leozinho, cara, Leozinho. É nóis, rapaziada. Gang, gang, gang.